abandono, então. Tá bem? Claro, tá. Porque eu entro pra cá, acho que fui pertinho. Traz. O carro na ciclovia não é teu. Não, não é meu. Não, mas se quiser, eu mando, precisar tirar. Mandei, vamos passar aí. Tá, pessoal. Então tá. Você toca? Vou junto até. Não, a Cris vai com vocês até pra lá. Tá, pessoal. Beijão. Tchau, tchau. Tchau. Ciclovia aí, irmão.